Está fazendo um péssimo dia. Todas as crianças estão no parquinho. Não me diga. O Danny está no carrossel com seu melhor amigo, o Pedro. O George corra com seu caixa. A Suzy está no balanço, sozinha. A Peppa está jogando mini-golf sozinha. Trolei! Aqui está a Emily. Será que eu posso jogar? Não. Eu preciso pôr as galinhas na cama. Boa noite, galinhas. Boa noite, galinhas. Boa noite. Por que as lesmas e os caracóis não estão na cama, vovô Pig? Não interessa pra você, palhaço. Como as galinhas. E alguns animais comem à noite, como a... Olá, vovô Pig, colocando suas galinhas pra dormir? Não. Crianças, amanhã é o dia do talento. O que é um talento? Não interessa pra você, palhaço. Pensem em alguma coisa que gostariam de ver vocês fazerem. Meu talento é tocar guitarra. É hora de dormir para a Peppa e o George. Eu não posso ir pra cama ainda. Eu não tenho nenhum talento para o show de amanhã. Mas você tem muitos talentos, Peppa. Sim, eu posso pular. Eu posso cantar. Brilha, brilha, estrelinha. Eu posso dançar. Olha. Não se preocupe, você pode decidir amanhã. Tá bom. É o dia do talento. Meus talentos são pular, cantar e dançar. Eu treinei na noite passada todos eles. Eu estava praticando assistir televisão noite passada. Isso não é talento. Madame Gazela disse isso. Então o que eu faço? Nada. Gostaria de ser o primeiro a mostrar o seu talento. Você, Danny? Eu posso bater no tambor. Eu posso bater mais alto. Não, isso foi adorável, Danny. Pedro Pônei, qual é o seu talento? Truque de mágica. Aqui está um copo de água. É molhado e transparente. Agora eu vou fazer a água desaparecer. Por favor. Abram os olhos. A água sumiu. Obrigado. Emily Elefante. Escutem, eu vou tocar uma flauta. E qual é o seu talento, Rebeca? Eu posso fazer um ruído especial. E ele só funciona se eu ficar na ponta dos meus pés. Isso foi muito bom. Mas o que eu faço? Candy, qual é o seu talento? É pular. Suzy, eu ia pular corda. Mas tudo bem, eu ainda posso dançar e cantar. O meu grande talento é cantar. Brilha, brilha, estrelinha. Suzy, eu ainda posso dançar. E você, Suzy, qual é o seu talento? Dançar! Não, você não pode dançar. Oh, puxa, dançar era o último talento da Peppa. Foi muito
bom que todos tenham escolhido diferentes talentos para executar. Agora, quem mais nós temos, Peppa? Eu ia pular corda, cantar ou dançar. Mas já fizeram tudo. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. E, no final, a Peppa ficou sozinha, sem talento. Bota aqui nos comentários qual pode ser o talento da Peppa, tadinha. F pra Peppa. Então, tchau, galera!